por você, hein? Só hoje. Você como esse estádio. Igual diz o técnico do seu time, aqui é trabalho, meu filho, e aqui é meu amor. Espero que você tenha gostado muito e também foi bom estar aqui hoje, só hoje, porque você sabe, né? A tradição familiar. Você sabe que aqui é Vai Corinthians!